Abre essa porta! Por que não trouxe as chaves? Abre essa porta, senão eu vou quebrar essa porta! Ai, lá vou eu! Ah, eu vi ele por aqui. Você tem que pegar um atalho pra chegar primeiro antes dele. Ah, muito obrigado, forasteiro. Pois bem, rapaz, eu quero ver você sair dessa agora. Vai ser muito divertido. Ai. Eu achei muito bem da lei da gravidade, mas vocês sabem, eu não sou advogado.